Vamos falar do Cruzeiro, meu povo. Rafa Nobre, conta pra mim, xará, quais são as quentes do Cruzeiro nesta sexta-feira? Fala, xará, boa tarde pra você, pra Di, pro Lelião, Samuca também conectado com a gente aqui no Tempo Esportes. Pois é, o Cruzeiro começou, né, a temporada 2024, início dos trabalhos. Hoje, apresentação do técnico argentino Nicolás Larcamón, muita coisa pra gente poder abordar dentro da entrevista coletiva. Os jogadores, claro, fazendo já aquele trabalho de avaliação médica, alguns testes também, é volta, né, do trabalho. Então, Cruzeiro que terá 14, 15 dias até a estreia no Campeonato Mineiro, dia 24, contra o Vila Nova. Então, pouco tempo pro Cruzeiro se preparar para o início dessa temporada, a temporada 2024, que promete, principalmente por conta do início do trabalho, a nova era Larcamón. E aí, ele falou hoje em entrevista coletiva ao lado do Pedro Martins, o diretor de futebol do Cruzeiro, e o Larcamón destacou alguns pontos. Ele começou a entrevista coletiva falando da história, a grandeza do Cruzeiro, falou do estilo de jogo, que promete ser um estilo de um Cruzeiro mais protagonista, um Cruzeiro mais ofensivo, de um trabalho coletivo e principalmente um Cruzeiro de muita intensidade. É um trabalho que o Cruzeiro vem fazendo desde a era SAF, e aí a gente lembra do trabalho do Pezzolano, o trabalho do Pepa, que era um trabalho mais nessa linha, mais intensa de trabalho, que deve seguir o Nicolás Larcamón, técnico argentino. Ele falou também do calendário brasileiro, toda a dificuldade que envolve o calendário brasileiro, da competição dentro do elenco, e aí falou das contratações que tem, acha importante ter essa competição até para ele, que é o treinador, claro, poder avaliar um pouco melhor o grupo que vai colocar, que vai levar a campo durante essa temporada. Falou do uso da base, que ele tem essa intenção de trabalhar a base do Cruzeiro, que foi muito vencedor em 2023, campeão mineiro, campeão da Copa do Brasil, e chega cercado de alguma expectativa na Copinha, que já estreou ontem com vitória 1-0 sobre o Capital. E a ideia dele é trabalhar assim com os jovens e dar espaço e principalmente segurança para que esses jovens possam trabalhar dentro do Cruzeiro. Falou da pressão também, que é trabalhar, que é importante ter essa pressão de trabalhar num clube grande como é o Cruzeiro. Falou da expectativa que tem de sentir o contato com a torcida e, claro, quer ver um Cruzeiro mais protagonista e vencedor dentro do Mineirão, o que não aconteceu em 2023, quando o Cruzeiro oscilou muito. Muito também por falta de ter uma identidade com o estádio, só estreou lá no final de maio no Mineirão, o Campeonato Mineiro todo jogando longe do Gigante da Pampulha, e aí quando começou a caminhada no Mineirão, já na Copa do Brasil, a estreia contra o Fluminense, o Cruzeiro perdeu bastante e foi um dos motivos que fez o Cruzeiro brigar na parte de baixo do Campeonato Brasileiro, não ter sido um bom mandante, aliás, ter sido um péssimo mandante no ano passado. Diz que quer também avaliar o elenco e elogiou o elenco e, claro, também a estrutura do Cruzeiro. E o destaque também é que o Cruzeiro, para Larcamón e, claro, também o staff do Cruzeiro, é que a Sul-Americana será o grande objetivo do Cruzeiro nessa temporada. Enfim, é um resumo do que falou o Nicolás Larcamón. A gente até separou alguns trechos aí, mas é um pouco do que disse o novo técnico do Cruzeiro. Você acompanhou, Di, a entrevista coletiva do Larcamón? Acompanhei, achei bastante interessante. Aliás, o pessoal lá no Cruzeiro também tá gostando muito, né, desse início dele, da forma como ele tá se relacionando. Obviamente, gente, nesse início só dá para ver de como ele se relaciona, né? E desde a contratação dele, ele tem conversado muito, né, com a diretoria, enfim, com os membros da comissão técnica efetiva do Cruzeiro, e isso tem feito com que eles sintam que ele é um cara muito próximo, fácil de lidar e tudo mais. Achei também que a entrevista era isso mesmo, né? Não tem muito o que falar além disso, não existe bola rolando pra gente estar sentindo melhor, assim como ele ainda espera alguns jogadores, né?
E aí é o posicionamento da diretoria de que durante o Campeonato Mineiro e a temporada o Cruzeiro pode ir adequando alguns outros nomes, né? Acho que dentro disso ele mostrou que pode dar chance a muita gente que até foi, vamos dizer assim, muito questionada, né, na temporada passada, mas que ele vai observar, que o momento é de observação. Foi isso que eu entendi de tudo que ele falou, né? É isso. Ô, Lelião, você também acompanhou a entrevista coletiva do Larcamon ou os principais trechos, pelo menos, dessa apresentação do técnico argentino? Eu vi um trecho que me chamou a atenção. Eu acompanhar tudo, eu não acompanhei porque estava no ar, no Barba, Cabelo e Bigode, na hora que ele estava sendo apresentado. Mas o trecho que eu ouvi e me chamou a atenção foi justamente ele falando. Aliás, ele fala um português, né? Assim, não é? Ou pelo menos onde eu vi, sei lá. Não, é um portunhol, mas devagar um pouquinho, Lélio. Dá pra entender, dá pra mais tranquilo. Ele até se comprometeu, Lélio, a falar português. Ele estudou pra isso e ele disse que futuramente vai apresentar um português melhor. Beleza, não, mas esse esforço aí já é louvável. Muito. É louvável. Ele teve técnico aí que quanto mais ele ficava aqui, pior ele falava, né? Mas o técnico Larcamon, quando ele fala que o jeito dele jogar é ofensivo e ele não abre mão disso, me chamou a atenção. Porque, afinal de contas, é mais ou menos parecido com o que pensava também o Paulo Pezzolano, né? E o que pensa o Ronaldo, de ter um treinador não só ofensivo, mas que tenha, né, ali um plano de jogo para que o Cruzeiro seja protagonista dentro de jogo. Então, me parece que ele está se comprometendo isso e faz parte do DNA do Cruzeiro Esporte Clube. Só mandar um salve aqui para uma pessoa que está acompanhando o nosso programa. O Vicentão tá ouvindo a gente, o Lélio Gustavo. Um abraço, Vicentão. O Vicentão e o genro dele, vulgo Adroaldo Leal, que trabalha na concorrência, mas tá dando essa moral pra gente aqui. Um abraço pra vocês, viu, queridos? Tá todo mundo lá em Pedro Leopoldo. Isso aí. E o porta-mala do carro resistente pra aguentar o peso do Adro. Enfim, ele que foi entrevistar o Romero de dentro de um porta-malas. Ô, Xará, o Samuca parece que já conectou conosco, viu? Já conectou, manda um abraço pro Adro também, figura espetacular. Fantástico. Pois é, Samuca, apresentação do Larcamon, e aí, o que que você achou, as primeiras impressões, esse contato com o técnico argentino? Boa tarde. Fala, Rafa, boa tarde para os amigos ligados aqui em O Tempo Esportes. Uma fala que dá uma esperança de um trabalho que se inicia, né? Claro que temos que ver muito ainda do Nico Larcamon no campo, mas ele falando sobre as características que ele gosta que o time dele tenha, de intensidade, de jogo ofensivo, de ter controle da bola. Então, o desafio é, com o material humano que ele terá, né, fazer isso em um espaço de tempo que eu acho que ele vai ter, que é considerável, porque no ano passado, inclusive, isso foi um problema. O Cruzeiro teve até a pré-temporada maior, mas estava no comando um técnico que tinha aí uma saída mais próxima, né, do que uma permanência, que foi com o Pezzolano, e aí o Cruzeiro perdeu aquele início todo da temporada, foi tentar corrigir ali com o Pepe, e agora não, o Larcamon, ele vai seguir aí, veio para um contrato de duas temporadas, então, muita expectativa, uma expectativa boa de que realmente a temporada seja sem sofrimentos para o torcedor do Cruzeiro, porque ano passado já começou na luta, né? Pra quem não se lembra, o Cruzeiro venceu o Patrocinense. O jogo terminou com o Patrocinense tendo uma falta dentro da área e 10 jogadores na linha do gol, né? Mais o Rafael Cabral, que foi aquele recuo do Lucas Oliveira, e o Cabral teve que pegar com a mão para evitar o gol contra. Enfim, que seja um ano diferente, uma expectativa legal. Vem muito motivado. Isso é importante, o técnico querer estar neste lugar. E é o que a gente percebeu do Nico Larcamon. É isso. Ô, Xará, antes da gente abordar um pouco também do que foi a entrevista do Pedro Martins, o diretor de futebol do Cruzeiro, a gente separou um trecho aqui da entrevista do Nicolás Larcamon, uma pergunta inclusive do Gabriel Moraes, o nosso setorista aqui do Cruzeiro Tempo Esportes. Ele fala da montagem do elenco, ele fala se participou dessa campanha do Cruzeiro, esse trabalho que o Cruzeiro faz no mercado e se ele indicou algum jogador. Vamos ouvir o que falou o Larcamon.
A ver, creo que la mejor versión competitiva de un equipo se alcanza cuando hay una buena competencia interna. Que ningún jugador se sienta empoderado de que no tiene alguien con quien competir a diario para ganarse ese lugar dentro del equipo, del once. Entonces, una búsqueda de un armado de buena competencia, de buenas alternativas, hasta incluso un poco por lo que preguntaba tu colega en la pregunta anterior, las exigencias del calendario van a demandar esa necesaria rotación, y entonces creo que el objetivo principal, más allá de algún puesto particularmente que estamos apuntando a mejorar, es constituir un plantel que tenga buena competencia interna y por consecuente buena profundidad, buenas variantes. Y la otra, se participa das negociações diretamente. Sim, estamos. Estoy muy contento y una de las principales motivos de mi decisión de tomar el club fue una muy buena comunión en la propuesta y en el perfil de proyecto que hoy tiene Cruzeiro. Sabemos que se vienen de años que han sido difíciles, que hay una reconstrucción y que hoy se sigue creciendo y que se sigue intencionando volver a posicionar a Cruzeiro en el lugar que su historia merece, y la búsqueda y el perfil del proyecto fue algo que me identificó mucho y que tiene que ver con esa buena capacidad de trabajo mancomunado, o sea, junto. Oh, ele tem 20 anos de idade, bicho. Cara de menino. Não é? Parece ele lembra mesmo. Muito meu amigo Luiz Felipe Ximenes, viu? Abraço mesmo, pro Felipinho. É mesmo, Lélio. Isso mesmo. Lembra o Ximenes mesmo. É, muito novo mesmo. Estão falando que é a cara do Gaules. De quem? Do Gaules, o streamer? Gaules. É. Quem que é Gaules? O Gaules do 87, arroba mais magro, né, Samuca? O Gaules é do sim, meu time, sim, né? Sim, mas a cara parece mesmo. Eu vou botar ele pra transmitir uns campeonatos de esportes aqui. Começou! Vamos ver se parece mesmo. Ele é narrador, Gaules? Ele é um dos simplesmente um dos maiores streamers, Lelão. Ele e o Kazé. O cara transmite, ele foca mais em transmitir campeonato de esportes. Ah, tá, massa. Counter Strike, LOL, essas coisas assim. Ele é fera mesmo. Não tinha reparado não, viu, Samuel? Sua percepção está muito boa. Depois você mostra a fotinha. Vou mostrar a foto do Gal aqui pra vocês. Bom, vai contigo aí, Xará, desculpa. Vamos lá, tudo bem, claro. Pra gente poder falar um pouquinho dessa montagem do elenco, e é claro que o Cruzeiro, nessas ações que fez no mercado, tem sim a participação do Larcamon, e aí a gente pode citar pelo menos dois jogadores que devem ser, inclusive, anunciados hoje: o Dineno e também o Lucas Romero. Os dois jogaram, o Romero jogou com ele na Liga Mexicana e o Dineno contra ele, então conhece bem esses dois jogadores. Se não foi indicação diretamente do Larcamon, pelo menos deve ter o aval dele, né, Samuca? O que você acha? Ah, com certeza, né? Ele até comentou que essa vinda pro Cruzeiro, né? O Lucas Romero teve influência também. Então, ficavam falando lá, e o Romero tem que trabalhar um dia no Cruzeiro, e elogiando, e acabou que os dois vieram para cá. O Cruzeiro vai anunciar, só falta questão de voltar a documentação assinada, né? Mas o Nico já falou sobre o Dineno e o Romero, o Pedro também, né? O Pedro Martins falou sobre o Romero e o Dineno, então são jogadores que já estão na toca da Raposa 2, e aí vamos ver. Mas o Larcamon, ele demonstrou primeiramente, né, um conhecimento também de tudo que ele vai ter pela frente, estudou muito, e até na pergunta que eu fiz ali, é um tema que é bem interessante, e eu acho que se ele conseguir isso, ele vai ganhar muito, e o Lélio acho que vai concordar. Quando eu falei sobre o Matheus Pereira, ele disse que já tinha visto jogar, e agora acompanhando, claro, né, todo o material que ele tem à disposição do Matheus Pereira, ele falou que, em outras palavras, tem que montar um time para jogar pelo Pereira, que é um jogador diferenciado. E se ele conseguir fazer isso, eu acho que vai tirar ainda mais
desse jogador que tem aí o contrato de empréstimo até a metade do ano e o Cruzeiro, claro, com planos para ficar em definitivo com o jogador, hein, Lélio? Ô, Samuca, eu concordo com ele, porque até eu até, a gente tava falando já no início dessa semana, quando eu volto das séries, que para mim o Matheus Pereira é a referência técnica do Cruzeiro. Se ele não conseguiu jogar aquilo que se esperava dele na maior parte do tempo, né, e a lesão prejudicou, a reta final dele foi muito boa. Você pega o jogo contra o Palmeiras, ele jogou muito bem, eu tava vendo recentemente aí esse jogo em que o Cruzeiro empata com o Palmeiras e o Cruzeiro foi melhor, inclusive, que o Palmeiras no jogo. E muito em função dele. Então, é o jogador do Cruzeiro que o Cruzeiro tem que recuperar para 2024 definitivamente. Agora, jogar só em função dele me assusta, justamente por esse motivo que você falou. Em princípio, o contrato dele vai até o meio do ano. Então, que se providencie o mais rápido possível a extensão contratual ou que o Cruzeiro dê um jeito e fique com ele em definitivo. Mas eu acho que tem tudo para ser o ano do Matheus Pereira com a camisa do Cruzeiro. Agora eu vou devolver uma pergunta para vocês, sem querer tomar as rédeas do programa, viu, Rafa? Manda! Eu tava pensando na defesa, veio o Zé Ivaldo. O Castan vai continuar, o Lucas Oliveira tá aí, né? Cruzeiro pensa em contratar outro zagueiro porque as laterais estão preenchidas. Nesse momento, o Cruzeiro tem o William e o Marlon que permanecem como titulares, né? Mas e o miolo da zaga? E o Rafael Cabral, que não sei se vai continuar sendo o capitão do time, mas ele é o goleiro titular do Cruzeiro. E aí? Ô, Painho, você tava no hospital, vou aliviar você nessa aí, então, viu? Beleza, o então Rubens, o Castan já foi pro esporte já tem uns dias aí, viu, pai? Ah, tá, o Castan saiu mesmo, isso. Então. Eu nem brinquei por causa do estado de saúde. Não, mas tudo bem. Isso capricha, Rubinho! Isso aí acontece. Beleza, mas então vai contratar outro zagueiro ou como é que vai ser? Vai, o Cruzeiro tá no mercado, hoje até a diretoria falou sobre isso, né, Rafa, e o que deu pra sentir foi muita verdade. É engraçado, né, como se você pegar o início do ano passado e esse início, como que a gente tá olhando o Cruzeiro com outros olhos, né? Como que muda, né, Rafa? Uhum. Rafa 2, Rafa 1, Lélio, Samuel, enfim, como que muda, né, o tipo de contratação, a fala do treinador, a diretoria. Eu achei verdadeira demais, tinha muitos momentos no ano passado que a gente já achava que ele estava em outro mundo, ou voando e muita coisa, né? E dessa vez não, tá tudo muito verdadeiro, a forma como eles falaram com o torcedor, né? Através da imprensa, né? Acho que a transparência no que diz respeito ao que tá contratando, ao que não tem dinheiro, eles foram muito claros, a gente não tem dinheiro para tudo isso, vai ter reforço, vai vir ao longo da temporada, vai vir durante o Mineiro, né? A gente tá trabalhando, pode ser assim, pode ser isso não dá pra gente. Eu achei que foi tão transparente, até parabenizei mesmo eles por isso, porque eu acho que é assim, é esse o jogo. O jogo é o jogo da transparência, porque o que você conta e o que você fala pro torcedor, né, que é verdadeiro, que ele sente isso, ele não tem cobrança. Que continue assim, né? Tomara. Pois é, e aí pra gente poder falar um pouco, repercutir um pouco do que foi essa entrevista do diretor de futebol Pedro Martins, a gente separou alguns trechos aqui, dois na verdade, entrevista pra mim também, minha opinião, muito boa do Pedro Martins. Ele falou do futuro de alguns jogadores, isso. O caso especificamente aqui do Gilberto, ele fala do que pretende o Cruzeiro e como será pelo menos esse início de ano o futuro do Gilberto. A gente tem conversado bastante com a comissão técnica sobre todos os jogadores que têm contrato, né? E o caso do Gilberto, e assim como outros, a gente está avaliando com calma, né? Vai ser muito importante essa análise inicial. E vamos ver também o que o mercado vai nos trazer, né? Tanto com relação à chegada quanto à saída. E aí nós vamos tomar a decisão, e como eu disse, com calma, sem pressa, sem precisar acelerar as coisas. Tudo isso está sendo avaliado agora nesse momento inicial, que a comissão está chegando e também tomando nota aí de tudo que está acontecendo no dia a dia. Antes da gente abrir o comentário aqui para a turma e a gente repercutir um pouco do que falou o Pedro Martins, vamos trazer um outro trecho aqui que ele fala do mercado inflacionado. É uma pergunta, outra, mais uma, do Gabriel Moraes, nosso setorista aqui do Tempo Esportes. Vamos ouvir o que falou o Pedro Martins.
A gente vem falando bastante, né, que enquanto não tiver regulação, enquanto não tiver um fair play financeiro, vai ser uma loucura, porque os clubes, eles gastam sem necessariamente fazerem uma... ao atuarem de maneira alinhada com sua capacidade de gerar receita. Né? Então, tanto clubes associativos quanto os SAFs, se não tiver uma regulação, clubes associativos muitas vezes podem gastar mais do que podem, ou SAFs podem ter um investimento externo que, de qualquer maneira, vai acabar desregulando o mercado. Né? E isso faz com que valores, como vocês estão acompanhando aí na imprensa, aconteçam, né? Valores completamente exorbitantes. Então, enquanto a gente não falar da indústria como um todo, enquanto a gente não falar do futebol brasileiro como uma cadeia produtiva, e sim a gente ficar avaliando se a gestão é boa ou ruim, porque um clube está gastando menos ou mais, isso é muito pobre, é muito pouco. Né? E o Cruzeiro não vai entrar nessa linha de trabalho. O Cruzeiro tem o seu orçamento, a gente acredita em eficiência, ou seja, gastar bem, gastar direito, para conseguir superar a nossa capacidade orçamentária. Hoje a gente tem o 13º, o 4º orçamento no Campeonato Brasileiro, e a nossa meta desportiva é muito maior do que essa. Porque a gente acredita na capacidade de trabalho e não na capacidade de gastar dinheiro. Né? Tem clube que acredita na sua capacidade de gastar dinheiro e vê qual vai ser o trabalho depois. A gente não sabe fazer o trabalho dessa maneira. E lembrando, né, Samuel Venâncio, nem sempre você ter grana no bolso, bala, né, na agulha, significa que você vai contratar certo, né, cara? A gente tem algumas SAFs aí no Brasil já que a gente pode vê-las. Tem mais dinheiro até que o Cruzeiro neste momento, mas isso não significa nada, né? Nem sempre ter grana significa boas contratações, né, Samuca? Exatamente. E cada uma SAF, né, com a sua particularidade, né? O Cruzeiro tem aí a equipe do Ronaldo, a gestão do Ronaldo, o Botafogo lá com o Texto, o Vasco a 777, o Bahia com o Grupo City. O Bahia tinha um estágio, eu diria, mais avançado, né? Dívidas bem menores. E, enfim, cada um vai fazendo o seu trabalho. Acho que ficar também nessa de comparação de SAF. Por exemplo, hoje o torcedor do Botafogo tá pé da vida porque o Lyon anunciou lá a compra de dois jogadores que se destacaram e por um preço baixíssimo, né? Acho que os dois somados nem 8 milhões de euros, o Adrielson e o Lucas Perry. Então, e o Lyon é do Textor também. Então, é uma loucura, né? Mas o Cruzeiro tem que fazer o trabalho dele. Na última temporada, Bahia gastou muito mais, o Vasco gastou muito mais. O Botafogo brigou pelo título, né? Acabou tendo aquela situação ali de reta final, mas vários outros times gastaram muito mais e o resultado foi igual ou até pior do que o do Cruzeiro. Então, eu concordo com isso que o Pedro fala, e não é também chegar e despejar dinheiro, tem que ter todo um trabalho, né? O dinheiro, ele tem que valer muito. Eu até falei ontem lá no canal, quando a gente trouxe os valores aí do Dinene e do Romero, e foram boas negociações do Cruzeiro, condições excelentes de pagamento, e teve torcedor tipo, pô, pagou barato demais. Gente, o correto é pagar barato mesmo. Quanto mais barato você pagar em um jogador bom, é melhor. Quer dizer então que se o Dinene e o Romero, eles tivessem custado 10 milhões de euros, é que aí que seria espetacular? Tem esse mundo aí, tá meio doido. Tem alguma inversão de valor acontecendo. Então, é gastar com responsabilidade o que tem. Tem quanto tempo aí que a gente não escuta mais falar de salário atrasado, de transfer ban, de empresário cobrando, de não sei quem cobrando. Desde que o Ronaldo assumiu, o Cruzeiro paga tudo rigorosamente em dia. É antes do quinto dia útil, inclusive, o salário já tá na conta. Isso é um grande ponto em que a gente tem que... Claro que é a obrigação, mas essa obrigação ela não vinha sendo cumprida no Cruzeiro há um bom tempo, né? E isso com um médio, longo prazo aí, eu tenho certeza que vai ser um diferencial e tem que continuar. E como o Pedro falou ali, a cada ano que passa você vai aumentando o potencial de investimento, o seu orçamento, porque dívidas vão sendo quitadas. Esse ano ainda o Cruzeiro tem um aporte muito grande na RJ, não tem tanto assim na FIFA. Outras receitas podem chegar. Tem a questão do Vitor Roque, que está na CNRD, que eu acho que até o final do ano deve ter uma definição e o Cruzeiro
tá muito confiante de que vai ganhar essa causa contra o Atlético Paranaense, contra o jogador ali no caso, né? Então, tem muita coisa para acontecer. Acho que os jogadores que chegaram, o nível deu uma melhorada. Vamos ver como vai terminar essa janela. Até março aí o Cruzeiro tem para contratar e é buscar essas peças realmente para subir o nível. Não fazer contratação por fazer, que aí o Cruzeiro vai estar no caminho certo. É, Edmar, é a questão da peculiaridade aí que está moldando as contratações do Cruzeiro. E a mão do Nico Larcamon também, como ele falou na resposta lá, na sonora dele, né, pro Gabriel Moraes, tem o dedo dele sim no perfil dos atletas. É a fórmula do Cruzeiro para essa temporada, Di. É, eu só acredito em treinador que realmente monta o seu time. Acho que todos os outros que chegam no meio da temporada, no final da temporada, salvar a vida e tudo mais, é muito complicado para eles. Eles têm que trazer o jogador de acordo com o esquema, com a história dele. Se o esquema dele é ofensivo, ele tem características específicas. Se ele pediu o Romero, que jogava com ele, é porque ele tem características específicas no Romero que ele gosta, que ele acha que pode resolver situações. Estou dando um exemplo, o Romero é um só, obviamente. É, mas se ele acredita no projeto também, vale muito. Então, é uma série de coisas. Agora, tudo é muito teórico ainda. É o que a gente está falando, né? É, claro que o planejamento não, o planejamento ele é feito da forma como, né, o Samuel mostrou aí e tudo mais, mas a questão do dar certo em campo aí é uma outra história, a gente vai ver com o tempo como é que tudo isso vai se encaixar, aí é o trabalho do treinador mesmo. Olha, Leão, e você, você tá achando, eu e Di, a gente achou essa, pelo menos essa entrevista coletiva do Pedro Martins, representando, claro, a SAF do Cruzeiro, é um pouco mais sincera com o torcedor? Muito. Você acha que o caminho é esse? O que você achou desse Cruzeiro nesse início de 2024 até aqui? Ué, ele tá caminhando do mesmo jeito que ele caminhou ano passado. Só para lembrar, o Cruzeiro, ele nunca escondeu o ano passado que o objetivo dele era permanecer na primeira divisão. E se desse ali, beliscar uma vaga numa competição continental e que ele conseguiu, que era o que foi a Sul-Americana. Sempre o objetivo ali, o que traçado assim, um panorama espetacular, né? Que o próprio Pedro Martins falou, ficar em oitavo lugar, um panorama que a gente espera, ficar em 13º. Qual que foi a colocação do Cruzeiro? Exatamente, essa, né? 13º. Então, trabalharam para isso e agora estão trabalhando. Trabalharam para aquele sufoco também. Não, trabalharam para o objetivo alcançado, Dimar. Não, sabe? Eu concordo. Sofreu, tudo mais, só que ele permaneceu na primeira divisão e por causa de outras circunstâncias caiu no colo uma vaga para a Sul-Americana, mas ele conseguiu fazer o que se propôs a fazer. Então você vai ali, vamos entrar no estúdio, vamos gravar um disco aqui nota 5, se você conseguir gravar um disco nota 5, é aquilo que você se propôs a fazer e tá de bom tamanho. Mas essa transparência que o Cruzeiro tem se utilizado dela, essa sinceridade, é importante que o torcedor observe agora para não cobrar outras coisas no decorrer da temporada. Porque o que aconteceu foi isso. O time tinha um objetivo estabelecido e de repente ele bateu lá em cima na tabela de classificação. E aí começa, vai ser campeão. E a gente sabia que o Cruzeiro não tinha elenco para segurar o restante da temporada jogando aquilo que havia jogado no início e principalmente para se manter entre os quatro do Campeonato Brasileiro, que é o campeonato mais difícil. Mas eu acho que vai indo muito bem até aqui. É, muito bem, eu vejo, por exemplo, Gabriel Veron, na minha opinião, é melhor do que o Bruno Rodrigues. Sim. E que era o melhor jogador do Cruzeiro ano passado. O Dineno eu não conheço, mas se ele chegar e meter 7 gols, ele já vai ter feito mais do que o Gilberto, né? Então vai por aí. E o Lucas Romero, ele vem para ser o titular. O Jussa saiu, né? Esse eu tô sabendo. Então o Lucas Romero vai vir pra ser o titular, como tá vindo o Zé Ivaldo. O Zé Ivaldo, ele é melhor que o Luciano Castan, entendeu? Então o Cruzeiro tá dando aí um upgrade do seu time pra essa temporada. É o que eu penso também, que o upgrade veio, mas que dessa vez eles estão mais preocupados em não passar aquele sufoco da reta final. Isso
Tenho certeza absoluta. E dentro dessa mesma história, acho que o Cruzeiro também olhou para os erros que ele cometeu na temporada passada em todas as áreas. Em todas as áreas. E está tentando fazer diferente esse ano, que já é, gente, um ponto muito importante, mas muito importante. Seja no atendimento à imprensa, seja em abrir lá o CT, seja na forma de condução do trabalho, seja no novo treinador, seja na transparência das entrevistas. Eu acho que ele está tentando fazer diferente. Então, nisso aí já tem um valor enorme. O Cruzeiro no mercado em busca de contratações, Pedro Martins até disse que pode aparecer, e o Cruzeiro vai continuar no mercado, mas pode aparecer algum nome durante o Campeonato Mineiro, até mesmo depois do Campeonato Mineiro, mas também segue tentando dar uma enxugada no elenco. E aí, ô Samuca, você tem uma informação com relação ao Estênio, né? O futuro do Estênio pode não ser na Toca da Raposa 2 em 2024? Sim, tem um interesse de um clube português que até lidera a segunda divisão de Portugal, Aves, AVS, Futebol SAD. Esse clube está interessado no Estênio, uma negociação por empréstimo. Ele tem contrato até o final de 2026. Na reta final já recebeu pouca oportunidade, né? Então pode ser que ele seja negociado realmente. A princípio seria por empréstimo. Vamos aguardar aí qual será o futuro desse jogador e alguns outros também que devem deixar o Cruzeiro ao longo aí desse mês de janeiro. Legal, Xará, só pra gente poder, duas coisinhas pra gente poder encerrar o Cruzeiro nesse primeiro tempo aqui. O Alisson, volante, lembra dele, né? Ano passado foi uma das primeiras, se não a primeira contratação de 2023. O Alisson, já pensando naquela temporada 2023, teve alguns problemas com a SAF cruzeirense, afastado em algum momento, foi contratado pelo Atlético em definitivo, então vai disputar o Campeonato Mineiro e a Série D. O Alisson que tava no Moriense, por lá, ele disputou, ele teve 12 jogos pelo time português, nenhuma participação em gol e um cartão vermelho. No Cruzeiro, ele fez 22 jogos, 9 deles como titular e teve uma assistência. O Alisson, para muitos, foi até pedido pela maneira como jogava, né? Determinação, muita vontade. A turma pediu muito o Alisson entre os titulares, principalmente no trabalho do Pepa, Pesolano um pouco também, mas com o Pepa a turma pediu muito. Enfim, tá no Atlético, vai disputar o Campeonato Mineiro. Pra encerrar, Xará, falar da Copinha, ontem o Cruzeiro estreou com vitória 1-0 sobre o Capital, segundo colocado do grupo 28. O Cruzeiro perde no saldo de gols pro Nova Mutum, que é o líder. Ele bateu o União Mogi por 3-1 no domingo. As duas equipes se enfrentam às 5 horas da tarde em Mogi das Cruzes. E aí, o Cruzeiro, com caso de uma vitória, né? Cruzeiro que enfrenta o Nova Mutum, pode até classificar, já conseguiu uma classificação no caso do empate lá entre Capital e União Mogi, os outros dois times do grupo 28 que perderam. Se eles empatarem por lá, o Cruzeiro com uma vitória já pode garantir a classificação na próxima fase. Show de bola. Ô Samuca, você tinha falado que a turma tá comparando o Larcamon com o Gaulês. O pessoal da live vai botar um comparativo aí. Pô, mas o Gaulês tá 30 toneladas mais magro aí agora, hein? Ele tá? Nessa foto aí tá. Ele com barba, ele parece um pouco mais, parece, mas parece um pouquinho mesmo, viu, velho? Parece. E aí esse Gaulês parece ainda mais com o Felipe Ximenes, viu, cara? Que massa. O Gaulês é o que tá à esquerda, né? Isso. É, que massa. Caraca. Claro, né, meu filho? O outro é o técnico. Olha aí, a ignorância, galera. 6:14. Se eu tivesse no barba, ia te chamar de animal. Mas você é o animal. Eu não tô enxergando direito, não, viu? Só pra te lembrar. Um abraço, hein? Jesus amado. Isso que fala que são amigos, né? Olha só. Ô, Milhouse, você vai desculpando qualquer coisa aí, viu, Samuel? Bom final de semana pro senhor. E até segunda-feira. Ô, Lélio, meu Deus do céu. Não, é pra deixar claro, porque os dois parecem também. Sim. Agora, claro que se colocar de novo, eu posso observar mais um detalhe. Outro detalhe que é agora, que é aí. Tem um banner no cara, né? Mas também, por outro lado,
O Gaules tem um banner atrás dele também. Então confunde, pô. Aí, Samuel, vai tomando aí pra ficar esperto. É trouxa. Não, pelo amor de Deus, confunde nada, velho. Vai. Um abraço pra todos vocês, até semana que vem, depois dessa. É, gente, só rindo mesmo. Daqui a pouco tem mais Cruzeiro no programa. Eu falo que às vezes o Barba, ele muda de horário aqui na FM o tempo. Tem culpa, condição. Culpa do Milhouse. Culpa do Milhouse. Chegou pra bagunçar.